E aí, pessoal, beleza? RimasFlogado aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimasFlogado. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. E qual o tema que você mais gosta? O melhor round, o melhor flow, o melhor MC de 2023, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou.